Eu conheço a Mariana há muito tempo, sempre admirei muito o trabalho que ela fazia, o trabalho criativo, era fresh, era novo, era bonito. Mariana, em muito pouco tempo, vai fazer essa W virar um M de Mariana, um M de maravilha, competente, talentosa, cada vez mais Mariana. Vota na Mariana! Mariana entrou na minha vida como colega de trabalho, virou amiga e hoje é meu sounding board. Ela merece demais esse caboré, mas mais do que isso, o caboré merece a Mariana. Super disciplinada, super talentosa, apaixonada pelo que faz. Por tudo isso, ela chegou fazendo a diferença na W Macan. Já entrou colocando a mão em quase todos os jobs, e nesse período que está com a gente, já chegou fazendo a diferença.